Alcançou Salvador. Chegou Tita. Ganhou bem. Vai Tita. Partiu Reinaldo. Ele tocou. A bola é boa. É do Rei. Olha a chance. É gol. Gol do Atlético. 24 minutos e o Rei. Gol do Atlético. Reinaldo aos 5 minutos e 50 de jogo no toque aqui, veio pela esquerda. Uma das grandes figuras. Olha aí, Nelinho lá na direita para Paulinho. Tentando evitar a saída de bola. Nelinho para trás, Reinaldo de cabeça, gol! Golaço de Reinaldo de cabeça! Aquele toque de peixinho do Rei! Pelos lados do norte, né, do sul e tudo mais e tal. Olha aí o toque de Nelinho pro Everton, um toquezinho, vai lá Reinaldo, bateu, é gol! Gol do Atlético! Nelinho, fechadinho, subiu, é gol! Gol do Atlético! Reinaldo e o pessoal do Bangu vai em cima do juiz, vai em cima do Bandeira. O pessoal reclamando uma falta no gol do Galo. 4 minutos e 45, gol do Rei. Em 1977, no único ano que não deixou de jogar por causa do joelho, Reinaldo marca 28 gols no Campeonato Brasileiro em apenas 18 partidas. Em 1978, defende a seleção brasileira na Copa da Argentina, marcando um gol na estreia contra a Suécia. Em 1980, com toda a sua garra e genialidade, Reinaldo, mesmo contundido, cala por duas vezes o Maracanã numa inesquecível final do Campeonato Brasileiro contra o Flamengo. Apesar do resultado adverso, aquele foi o jogo mais emocionante de sua carreira. Em 1981, disputando as eliminatórias para a Copa de 82, marca o gol da classificação na vitória de 2 a 1 contra a Bolívia.
Alcançou Salvador. Chegou Tita. Ganhou bem. Vai Tita. Partiu Reinaldo. Ele tocou. A bola é boa. É do Rei. Olha a chance. É gol. Gol do Atlético. 24 minutos e o Rei meteu. Mirando tocando fechadinho. Entrou lá Reinaldo tocando. A bola vai entrando e é gol. Gol do Atlético. Reinaldo aos 5 minutos e 50 de jogo. No toque aqui veio pela esquerda. Uma das grandes figuras. Olha aí Nelinho lá na direita para Paulinho. Tentando evitar a saída de bola. Nelinho para trás, Reinaldo de cabeça, gol! Olha aí o toque Nelinho para o Everton, um toquezinho, vai lá Reinaldo, bateu e é gol! Gol do Atlético! Reinaldo! 29 minutos e meio! Fechadinho, subiu, é gol! Gol do Atlético! Reinaldo e o pessoal do Bangu vai em cima do juiz, vai em cima do Bandeira. O pessoal reclamando uma falta no gol do Galo. 4 minutos e 45, gol do Rei. 1 para o Galo, o Bangu não tem... Ali, curto pro Vitor, tocando, vai entrando o Rei, bateu, é gol! Gol do Atlético! Reinaldo na cobrança da falta, inteligentemente Nelinho, daí a Vitor cruzando o Rastirim. Alguém tocaria de frente e foi o que ele fez, porque o Rei... O Rei da defesa, olha aí, vai ele de volta, tocando a frente para Reinaldo, precisa colocar o dele, Vitor, olha aí, o Rei tocando, entrando, é gol! Esquerdo do goleiro Gomes. 42 e 40, segundo tempo. O Galo faz 4 em cima do Democrata de Valadares, que não tem. Com Heleno que tocou lá no segundo pau. A bola entrando, apareceu a cabeça de Reinaldo aos 47 de jogo. Com qualquer dos dois fica muito bem situado. Heleno ou Reinaldo? O Galo tem um, o Cruzeiro não tem nada. Flávio Anselmo. É o lançamento do Éder para a área, foi muito bom. Oliveira lá na área. Tocou o Éder. Reinaldo é gol! Gol do Atlético! 12 minutos e 20. A cobrança certa de Éder. A testada firme de Reinaldo para abrir o placar. Agora o Rei faz velocidade. Ainda Sérgio Araújo. Fechou o pessoal do Galo. Também fechou toda a defesa. Reinaldo é gol! Atlético, Reinaldo no cruzamento de Serginho Araújo, na primeira que melou para o Rei, atestada fatal, 25 de jogo, Rei faz um, o Goiás não tem nada...